aqui. Como é o nome da senhora? Regina. A dona Regina tem problemas na perna. E a gente teve que ajudar ela a subir no ônibus, porque... O motorista tem que sair, viu? Porque o motorista tem que sair. É o segundo ônibus, já que a senhora tá reclamando, né? Com essa linha aqui... Ela veio buscar a licença dela, 434. A senhora tá junto com ela? Não, mas eu tenho que pegar só a licença dela. Tá fora, tá no chão, fora da cadeira. Eu e um amigo aqui, a gente ajudou a subir ela no braço. E ela disse que é o segundo ônibus que é estragado o elevador. Número do ônibus. Ah? Número do ônibus. A linha, sei lá.